A melhor experiência em forma de festa que você pode viver na sua vida. Isso é essa tal de Tomorrowland. Vou te explicar tudo o que é agora. Então, vamos começar tudo de novo. E aí, meus amigos, tudo na paz? Eu sou o Thiago Lopes e mostro o mundo de forma positiva. Joia? Joia! Então deixa um joia aí. Ô, Thiago, você faz tantos vídeos de Tomorrowland, mas você nunca me falou o que realmente é a Tomorrowland. Tomorrowland é uma festa, um festival, que ele foi criado na Bélgica por dois irmãos belgas e... em formato de festival, isso vai acontecendo todo ano. No primeiro ano que teve essa festa de música eletrônica, inicialmente começou só com o estilo de música eletrônica mais pop, sabe? Digamos que um EDM, aquelas músicas mais populares. Só que a música eletrônica, ela tem um caminho muito vasto e com o passar dos anos, a Tomorrowland foi tendo o palco de um tipo de música eletrônica, de trance, de techno, e aí foi se espalhando de prog, de EDM, que é a música mais popular. Quando surgiu, só existia na Bélgica. Único lugar, uma vez por ano. Numa cidadezinha de 20 mil habitantes que se chama Boom. Essa cidade fica no estado, digamos assim, no território, no estado de Antuérpia, que fica no país da Bélgica. Este festival acontecia em 2005 lá, já com 10 mil pessoas no primeiro ano, segundo ano com 15 mil pessoas e por aí foi aumentando. No começo, a Tomorrowland era apenas um final de semana, durante 3 dias, só que com o passar dos anos, a Tomorrowland foi se ampliando. Ela deixou de acontecer só na Bélgica, que aliás, na Bélgica agora, acontece durante 2 finais de semana, e ano passado foram até 3 finais de semana. Foi aumentando, mas é durante um único momento, porque é uma festa, mas é como se fosse um evento que monta um palco, monta uma estrutura, montam tudo só para aqueles dias, depois desmontam tudo. Primeiro aconteceu na Bélgica, depois foram acontecendo outras Tomorrowland. Calma que eu vou fazer vídeo explicando cada uma delas. Qual é a diferença entre a Tomorrowland da Bélgica, a da França? Vamos pelo começo. A da Bélgica é a primeira. Depois começaram a surgir, tentaram fazer nos Estados Unidos, teve uma edição só, que era Tomorrowland World, não tem mais. Aí teve a edição do Brasil, que chama Tomorrowland Brasil, que é o que vai voltar em 2023, esse ano, a ter de novo. Agora tem a Tomorrowland Winter, que já tiveram 2 edições. Era pra ter tido 3, mas uma foi cancelada de última hora ali, que é a Tomorrowland na neve. Entenda-se assim, a da Bélgica é considerada de verão, de inverno é considerada da França, que é nos Alpes franceses, lá em Alpe d'Huez. E a Tomorrowland Brasil, que é a única, é a melhor de todas. Existe também hoje uma outra Tomorrowland, que é a Tomorrowland, que eu chamo ela de Pocket, mas é a Tomorrowland Unite. O que que é isso? Da última vez que eu fui em uma Tomorrowland Unite, ela tava acontecendo em 8 cidades, 8 lugares ao mesmo tempo, em que acontecia a oficial da Bélgica. E aí, num certo momento, durante 2 DJs, a Unite Unidos se unia com a Tomorrowland da Bélgica, e ficavam esses 8 lugares, Malta, na Espanha, em vários países diferentes, conectados com a Bélgica no mesmo momento, unidos pela música. Também teve até, eles tentaram até, deu certo, aliás, o festival que chamava Around the World, que era um festival que você comprava de casa, tudo digital, pra época de pandemia. Ou seja, como que eu posso te explicar? Sabe a Disney? Eles são a Disney das festas. Tanto é que na Disney, se você entra no Magic Kingdom, que é o parque clássico da Disney lá de Orlando, tem um lugar no Magic Kingdom que chama Tomorrowland. Eu fico pensando se a própria Tomorrowland não se inspirou lá. E aí eu tava estudando e eu vi que sim, existe uma inspiração na Disney. E por qual motivo isso é tão perceptível? Porque tudo nessa festa é feito para te proporcionar a melhor experiência da sua vida. O lixo da festa é lindo. Ai, Thiago, mas o que tem a ver um lixo lindo? Tem tudo a ver. Esse lixo é lindo e eles fizeram pesquisas que 30% das pessoas
a mais jogam o lixo no lixo só porque o lixo é bonito. Você já tinha parado pra pensar sobre isso? Eles pensam em toda a sua experiência da festa. Olha, eu não posso te garantir que tudo que eu tô te falando aqui vai acontecer na Tomorrowland Brasil, mas só pra você entender o que é a festa, o que é essa experiência, eu chegava no banheiro da Bélgica, na hora que eu saía do banheiro, final da festa, eu só levantava o braço, vinha alguém com desodorante, eu espirrava, eu nem encostava a mão no desodorante ali. Era uma experiência incrível por todos os lados. As bebidas, era copo com LED. Na entrada, eu lembro que no dia que tava comemorando o aniversário da festa, você chegava na festa, eles já te davam um sorvete belga com chocolatinho, também belga, porque era lá, né? Já te davam de presente só pra falar assim, seja bem-vindo a mais um dia de Tomorrowland. Uma experiência onde os organizadores pensam em cada detalhe para te oferecer o melhor festival da sua vida. Cada edição tem mais palcos, menos palcos, e aí depende de cada lugar. Não sei quantos palcos teremos no Brasil. Da outra vez, eu lembro que tinha 1, 2, 3, 4, 5 ou mais. Na Tomorrowland da Bélgica, a última que eu fui, tinham 17 palcos. Na Winter, eu acho que tinham 15 palcos ou 13 palcos. Uma toca techno, a outra toca um eletrônico pesadão, a outra toca um sonzinho mais leve, um house, um deep. O EDM é sempre no palco principal, que é onde tem aquela experiência audiovisual impecável. Eles se preocupam com não só com o cenário, e sim com aquilo que você vai ver, aquilo que você vai viver, aquilo que você vai sentir, a vibe que você vai experienciar naquela festa. A batida da música combina com os fogos de artifício, que combina com a música do DJ, com a transição, com a iluminação, é tudo junto ao mesmo tempo, só pra você ser feliz e curtir. 3, 2, 1, go! Para essa festa ser tão poderosa e ser considerada a melhor festa do mundo de música eletrônica, mas para mim é a melhor festa do mundo em geral, claro que tem que ter um som maravilhoso. Cada edição vai um tipo de DJ. Tem edição que é David Guetta, Armin Van Buuren, Alok, Vintage Culture, que temos aí dois brasileiros que estão aí no rolê internacional, Calvin Harris, Martin Garrix. Aí tem Three Hour Legend, Steve Aoki, Amelie. É DJ bom pra todos os lados o tempo inteiro. Além deles se preocuparem com a sua chegada, com a sua hospedagem, com a sua estadia, com a sua diversão, com o banheiro que você vai usar, com a comida que você vai comer, com a bebida, com cada detalhe, eles pensam no DJ, eles pensam no show, eles pensam em tudo que é possível para te proporcionar uma experiência inesquecível. Esse foi um resumo do que é a Tomorrowland. Se você tem mais dúvidas, comenta aqui. Ah, e deixa eu te contar uma novidade. Eu acabei de criar um grupo no Telegram pra gente falar mais de Tomorrowland. Então vamos nos unir, vamos juntar o People of Tomorrow. Você pode pegar o link e mandar pros amigos e vamos mandar todo mundo entrando nesse Telegram, nesse grupo Telegram, que aí a gente atualiza as informações mais rápido por lá. Te espero no grupo, hein? O link tá aqui na descrição. Thank you for writing your story. Live today. Love tomorrow. Unite forever. Agora, aproveita para assistir algum desses vídeos que estão aparecendo aí na sua tela sobre Tomorrowland, né? Clica para assistir e vamos começar tudo de novo.